vai.
Yeah.
Santos, e então, qual é, o que é que se, do seu ponto de vista, o que é que se pode esperar desta seleção que vai disputar o Chan? Vai-se esperar o quê? Não se espera nada, João Armando. Eu até já não chamo isso de palanca, eu chamo isso de tartarugas, uma coisa assim, ou camaleão. É para a seleção dos camaleões. Não sei se estás a me entender, porque, sinceramente, esses já não têm pés para jogar bola. Todos eles sempre decidindo a seleção, posto lá,
querem se envaidecer pensando que são Cristiano Ronaldo, quando todos eles são mutilados, não sei se é devido à guerra que todos os jogadores já não têm força nas pernas. Todo, qualquer pessoa quer ser treinador. O Zé Camarada, eu sinceramente, ele já sabia os problemas que a FAF já tinha, mas queria só se envaidecer para enriquecer o currículo dele. O Lito Vidigal também, ele não sei se nasceu aonde, porque já quer ser treinador da seleção de Angola. E sinceramente, não conheço nenhum jogador. Agora desculpa dele porque vai manter os jogadores que o Zé Camarada deixou. Essa é a desculpa por vender ou perder. E eu vou dizer mais, essa equipe não vai passar noutra fase, vai perder, é para todo jogo vai perder, não vai empatar nem nada, todos os jogos vão perder. Porque, e sinceramente, esse senhor Eugênio Fernandes, meu Deus, esse senhor Eugênio Fernandes fez um monte de para trombone. Epa, sinceramente, eu gostaria que louca a seleção não gole ficasse eliminada. O povo tem que ir no aeroporto, surra mesmo os jogadores, até o Eugênio Fernandes, esse Eugênio Fernandes não é possibilidade. Engatando. Zinga Santos.
Obrigado, meus colegas. Da Rajeta Mangoré. Música é música. Kuduro que nos tirou da bandidagem. Kuduro é estilo de Deus também. Obrigado, Kuduro. Querem matar o futuro. Bruno M acorda. Querem matar o futuro.
levantar a autoestima do cu duro. Com a ajuda do coco roda, cu duro tá sempre na frente. Tipo muito chapéu, por cima desses putos tá metendo roda. Querem matar o cu duro, sabem de onde vem o cu duro. Não vou sacrificar o cu duro, mesmo vendo hoje o game tá duro. Mesmo vendo hoje o game tá duro. Mesmo vendo hoje o game tá duro. Preto show, acorda. Querem matar o cu duro. Puto prata, acorda. Querem matar o cu duro. Fofando, acorda. Querem matar o cu duro. Querem matar o cu duro. Querem matar o cu duro. Pai diesel, acorda. Querem matar o cu duro. Canunga mata, acorda. Querem matar o cu duro. Bebo clone, acorda. Querem matar o cu duro. Querem matar o cu duro. Querem matar o cu duro. Hoje ainda, meu futuro é sempre mestre. Destranca caras sem cara. Se hoje eu mostro a minha aventura, porque sempre fui bom de bravura. Cola com a bunda no chão, vai. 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 Abana na cara do dono, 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 vai. Duas coisas acontecem o certo. Ou vamos vos matar, ou vou dizer que vira o amor que eu te perco. Abraço, vai. O papai da Marcos Madara. A luz Mafia Squad. Os Paralela. A mim retorno e os de surpresa. DJ Gaúcho, faz o cangote da Bufanaca. Melhor fazer o Avalon Vangon na Cíntia. Assim nos vazamos. Vazamos, vazamos. Cola com a bunda no chão, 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 cola com a bunda no chão.